cavalo de arrepiar. E fui encostando logo e falei: esse cavalo é meu, custe o que custar. Mas o tal cavalo era de uma viúva de muito dinheiro e não estava à venda. Mas eu que não sou de ficar pra trás, ofereci no cavalo uma fazenda. O capataz logo me respeitou, tirou o chapéu e me cumprimentou. E sem demora e com convicção, chamou a viúva e me apresentou. A viúva disse que fazenda e dinheiro ela e muita gente também tem. Mas o meu cavalo é como um diamante, quando encontra um é de 100 em 100. Mas eu sou teimoso e não vou desistir. A viúva é boa e com muito talento, e um lindo útil ao agradável pedi a viúva em casamento. Ela aceitou a minha proposta com muito gosto, falando ligeiro: ainda fico com o meu cavalo e agora tenho meu cavaleiro. Gente também tem, mas o meu cavalo é como um diamante, quando encontra um é de 100 em 100. Mas eu sou teimoso e não vou desistir. A viúva é boa e com muito talento, e o lindo útil ao agradável pedi a viúva em casamento. Ela aceitou a minha proposta com muito gosto, falando ligeiro: ainda fico com o meu cavalo e agora tenho